Salve galerinha, começando mais um react da TV Alviverde de um jeito diferente. A luz tá mais baixa, a galera não tá aqui. E ao invés da cerveja na mão, eu tô com essa taça de vinho. Porque além de dia de derby, hoje também é dia dos namorados. Brinda! E eu tô aqui com a minha gambazinha Juliana fazendo sua estreia na TV Alviverde. Pode brindar, seu bebê. Já começa o react tomando bronca. Tá aqui fazendo a sua estreia na TV Alviverde pra um react especial. Feliz dia dos namorados pra todos. De dia dos namorados, né? Essa data aqui é muito importante pra nós como palmeirenses, né? No dia 12 de junho de 93, nós ganhamos o Paulistão em cima dos caras. Depois, em 2016, no Allianz Parque, vencemos de novo pelo Campeonato Brasileiro, aquele 1-0 gol de Cleiton Xavier. E hoje, tamo aí pra mais uma partida, pra amassar os caras de novo. Você pesquisou isso aí, né? Como assim? Você lembra de cabeça? 12 de junho, quantos gols? Sim, é histórico. Bonita a camisa. Também acho. Corintiano roxo, de tanto que apanha, né? Começou o jogo e eu tô abrindo amendoim aqui. Quer abrir aqui? Ah, não, já foi. Todo mundo. Porque ele acha que ele é técnico europeu. Foi lá na sua casa, seu pai e seu irmão. Mas ele é todo estranho, já mostra ele aí, você vai ver. Ele falando parece o Tonho da Lua. Caralho, golaço! Eu não acredito. Caralho! Chupa, caralho! É por isso que eu não vejo mais jogo do Corinthians. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Não acredito! Puta que pariu! Minha nossa! O que que eu derrubei aqui? Não, foi o controle, foi o controle. Minha nossa, que golaço! Eu sou muito corintiana. É porra nenhuma. Só que eu não gosto de ver jogo. Que porra de argumento é esse? Eu sou muito corintiano, só não gosto de ver jogo. Não, eu gosto de ver jogo quando tipo é disputa, assim. Ah, mas não disputa mais nada. É, então você não pode mais, porque eu não sei, por isso que eu não sei mais quem joga aqui. Não vale nem a pena saber. Esse vai ser o react mais sem palavrão da história. Eu soltei um já, né? Mas eu vou acabar soltando um ou outro, porque essa é minha essência, né? Mas é verdade. Já diria sua avó, Dona Júlia, aterrorizada. Rapaziada, eu fui visitar minha avó outro dia e minha tia mostrou um dos reacts pra ela com toda a rapaziada lá, né, na casa do Cal, tocando lá com as baterias e tal. Minha avó ficou horrorizada. Falou, ah, você não acredita porque você se reúne com seus amigos pra ficar fazendo aquela baixaria. Baixaria? Foi o jogo contra o CRB, viu, Dona Júlia? Ó, eu gostava desse time aqui, ó. Nossa, esse time era o melhor do Corinthians. Era o que tinha o Alessandro, o Chicão, o Danilo, o... da Libertadores. Você viu que o Chicão pisou no cocô do Toro uma vez? Sério? Ele morava ali no prédio, do lado do meu prédio, ali. E aí o Toro foi andar, né? E aí ele fez cocô e eu recolhi. Só que eu não vi que ficou uma bolinha. E o Chicão tava ali parado, conversando com um carro ali. E aí sobrou uma bolinha do cocô. Eu não sei o que aconteceu. Eu só sei que depois eu vi que o Chicão pisou no cocô do Thor. Sai! Sai! Em 10 segundos pra fazer o gol. Olha lá, era esse gol que era pra sair. Seria um goleiro. Eu
eu seria goleiro. Não, eu tenho que escolher uma pessoa? Uma pessoa. Ah, Lucas Lima. R$1 milhão por mês pra ficar sentado no banco sem fazer nada? Não, mas aí não é uma questão. Não, seria o Lucas Lima. Quero ser o Lucas Lima. Onde é que eu assino o contrato pra ser ele? Vai ser gol! Meu Deus do céu, mano! Esse grilo defendeu. Meu Deus do céu, velho! Tá de sacanagem esse time, velho. Boa posição. Solta na direita. Na direita, Scarpa. Na direita, Scarpa. Demorou 3 anos, Scarpa. Puta merda. Foi na trave. Não. Foi na trave. Foi fora. Meu Deus do céu. Nossa, Scarpinha do céu. Ah, acabou o primeiro tempo, rapaziada. Primeiro tempo. Foi muito animado. Eu tô quase dormindo. Ó, oh, Matsumoto. Mas tá bom. Vamos lá. Nossa, Mike. Você é horrível, Mike. Meu Deus do céu. Ai, puta que pariu. Vamos, Luiz Adriano. Puta que pariu. Adriano desviou. Se ajustando, Fábio Santos e Fagner. Arbitragem autoriza. É o Fábio Santos pra cobrança. Jailson. De novo, Jailson brilha na cobrança de Fábio Santos. Tira da barreira. Voa mais uma vez. Aí, quem tava cornetando o Jailson? 2 milagres já. Foi gol? Foi gol! Ah, tomar gol desse bosta desse Gabriel. Os caras tão de sacanagem. Aceita. Os caras tão de sacanagem, mano. Os caras tão de sacanagem. Nossa, Mike, como você é ridículo! Lateral bosta! Ridículo você, mano. Jogador medroso, cagão. Nossa, cagão. Medroso, fraco. Sacanagem, velho. Vocês estão de sacanagem. Que jogada ridícula, Mike. Que jogada ridícula. Boa, Cássio. Tá valendo isso? Nossa. Não tá valendo mais. 3 horas pra dar essa merda aí? Ficou parecendo um lance. Ixi, acho que eu ouvi gente gritar na rua. Gol, caralho! Tô ouvindo vozes mesmo. Tô ouvindo. Cacete, mano. Precisava tomar gol pra jogar essa porra desse time. Fim de jogo, ai, rapaziada. Jogo mequetrefe. Né? Ah, não tem muito o que falar, não. Você já deve ter visto análise e tudo mais. Deixa aí nos comentários o que você quiser. Valeu, tamo junto. Valeu pela participação. Feliz Dia dos Namorados, rapaziada. Valeu. Falou.